Olá, meu nome é João Fonseca, tenho 16 anos e o jogo mais marcante para mim da minha carreira foi o título da Davis Cup, que a gente jogou o último jogo contra os Estados Unidos. Eu joguei o jogo decisivo ali contra os americanos Kylan, Bigum, e foi o título inédito. O Brasil nunca tinha chegado tão longe na Copa Davis Júnior, então foi muito importante para mim, representando o Brasil, e é isso, obrigado.